O Supremo Tribunal Federal decide adiar a análise definitiva sobre a prisão em segunda instância. Nicole Fusco. O Supremo Tribunal Federal decidiu adiar o julgamento sobre a prisão após condenação em segunda instância. O presidente da corte, o ministro Dias Toffoli, atendeu a pedido da OAB, que argumentou sobre a necessidade de se estudar mais o tema. Inicialmente, o debate estava previsto para ocorrer na próxima quarta-feira. Essa seria a quinta vez que o assunto voltaria à pauta. A primeira delas foi em 2009, quando o entendimento foi de que não era possível um réu ser preso antes do chamado trânsito em julgado, ou seja, quando não há mais possibilidade de recursos. Nas outras vezes em que voltou para a discussão, a prisão ganhou maioria. O coordenador do projeto Supremo em Pauta, Rubens Gleiser, afirma que são negativas essas mudanças de posicionamento da Suprema Corte. Por isso que existe aí uma relação de tensão entre o que é a vontade do povo e o tribunal, porque o próprio tribunal, de alguma maneira, deu a entender que a política está sendo essencial nas suas decisões e não necessariamente a técnica. A advogada constitucionalista Vera Chemin explica que é a favor da prisão após condenação em segunda instância, principalmente nos casos de colarinho branco, porque a sociedade como um todo é lesada por esse tipo de crime. Entre uma abrangência macro, jurídica, social, de um princípio que é a moralidade, e o princípio da presunção da inocência, que vai, que com certeza é um direito do réu, ele vai ser defendido, e diz respeito a ele, uma meia dúzia de réus. Nesse caso específico de lesão à administração pública, direta e indireta, nós temos que, infelizmente, priorizar o princípio da moralidade. Já o advogado criminalista João Paulo Martinelli ressalta que o princípio da inocência é um dispositivo da Constituição que não pode ser mudado. A presunção de inocência, do jeito que está na nossa Constituição, que diz que a pessoa só é considerada culpada após a condenação definitiva, é uma cláusula pétrea que só pode ser modificada por uma nova Constituição. Ela não pode ser modificada sequer por uma emenda constitucional, muito menos por uma decisão do STF. O principal processo que poderia ser impactado com esse julgamento é o do ex-presidente Lula. No domingo, dia 7, completa um ano que ele está preso na carceragem da Polícia Federal em Curitiba.